Um prêmio de mais de 104 milhões de reais saiu dessa lotérica em Campinas, no começo de novembro. A notícia alimenta a esperança dos apostadores de que o raio, quer dizer, a sorte, caia novamente no mesmo lugar. Aqui é super pé quente, né? E todo mundo gostaria de realizar esse sonho. É aqui nesse lotérico aqui da sorte. E esse prêmio da virada aí é muito dinheiro e eu quero ele para mim. Em 2023, Goiás mandou bem na Mega Sena. Foram 30 apostas vencedoras no estado. Agora, todas as atenções estão voltadas para o maior prêmio da história. 550 milhões na virada do ano, em 31 de dezembro. A goianada já faz planos para a vida milionária. Ajudaria muita gente se eu te ganhasse, viu? Que a gente que tem pouca coisa, que ganhar um tanto de dinheiro desse aí, você não sabe nem o que faz, né? Primeiro você deixar na caixa lá e depois pensar o que vai fazer, ajudar a família também, né? Mas a senhora está com um cara que vai ganhar o prêmio de 550 milhões. Pelo menos a metade já estava bom. A probabilidade de acertar os 6 números com uma aposta simples é de 1 em 50 milhões. Quem deseja ampliar as chances precisa marcar mais números e, claro, pagar mais. A pessoa pode jogar aposta mínima 6 números, R$5. Pode jogar de aposta mínima, que é 6 números, a 20 números. 20 números fica R$193.800. E as pessoas procuram mais bolões, né? Que você pode optar, jogar de 6 a 20 números, que fica mais em conta, porque são divididos em mais cotas, né? Fernanda registrou um bolão com outras 29 pessoas. Foram 4 jogos de 10 números. Valor investido, R$ 4.200. Como esse bolão nós estamos fazendo entre 30 pessoas, tivemos muitos palpites. É data de nascimento, placa de carro, número de telefone, sai de tudo que você imaginar. Mas prestem atenção na tática dessa mulher. Joana afirma que já acertou a quadra da Mega Sena 17 vezes e a quina 2. Ela diz que descobriu o caminho das pedras. A Mega Sena tem 1 milhão de combinações. Nesse 1 milhão de combinações, no cada jogo eles mudam, às vezes, 2, 3 números só. Então eu fui recortando o jornal dos jogos que tinham saído da Mega e fui colando no caderninho. Isso desde 2015? Desde 2015. Fui colando. Aí chegou um ponto, eu enchi já 2 cadernos, né? E fui observando quais os números que mais saem. Né? Na linha 44 sai 2, 3 números até 4 números. Na linha do 30 sai também 3 a 4 números. Na linha do 50, a mesma coisa. E eu fui observando que muda poucos números que é mudado cada sorteio. Aí eu fiz várias cartelas com aqueles números e deu certo onde que eu comecei a fazer quadra. Decidi também tentar a sorte, mas vou recorrer a uma outra fórmula, algo que nunca fiz antes. Dessa vez eu vou tentar uns números diferentes. Vamos lá. Idade do Oloares, 65. Não tem, só vai até 60. Então vamos por 60. 60. Número de vezes que o Cláudio Silvério sofreu por causa do time dele este ano. 31. Então vamos lá. 31. A altura da Nayara Moura, 2 metros. Então, 2. Número de vezes que a Manuela Queiroz atrasou um boleto em 2023. 0, né, gente? Mas não tem 0, eu vou pôr 1. 1. Quantas vezes a Fernanda Arcanjo foi na academia essa semana? 12. 12. E quantas poesias o Carlos Magno fez só hoje? 10. 10. Agora vai, hein? Eu tô sentindo, agora vai. Boa sorte para mim e para todo mundo. Fiz o jogo, vou ganhar a Mega Sena.